diversos veículos de comunicação reunidos. A pauta era uma só: vacinação no Amazonas. A olho nu foi difícil enxergar nitidamente, mas as lentes das câmeras registraram o momento histórico. Aos poucos, o avião C-130, também conhecido como Hércules, se aproximava da base aérea de Manaus com vacinas contra a Covid-19. Atrás de mim, há 3 lotes das vacinas que vieram de Guarulhos, em São Paulo. Chegaram aqui no Amazonas na noite desta segunda-feira, por volta de 18h45. As doses representam muito mais do que o fim de uma espera. Representam o alívio de inúmeros amazonenses que perderam amigos e familiares. Poucos minutos depois da chegada, uma das 256 mil vacinas enviadas pelo governo federal foi aplicada. A primeira pessoa que recebeu a imunização no Amazonas foi a técnica de enfermagem Wanda Ortega, do povo indígena Uiteto. E esse momento é histórico, porque além de eu estar fora das nossas aldeias, nós estamos num contexto de cidade, isso significa que é possível sim vacinar todos os indígenas, independente de qualquer território que ele esteja. O governador Wilson Lima esclareceu que apenas as doses fornecidas pelo Ministério da Saúde chegaram. As outras 50 mil unidades disponibilizadas pelo governo de São Paulo ainda não estão no Amazonas. Mesmo assim, as doses vão ser distribuídas para os municípios o quanto antes. Após a primeira vacinação, a segunda deve acontecer dentro de 28 dias. Essas 256 mil já estão incluídas a primeira e a segunda dose. Então, nesse momento, 128 mil pessoas do grupo prioritário serão imunizadas. Vão receber agora a primeira dose e daqui a 28 dias a segunda dose. De acordo com o prefeito de Manaus, Davi Almeida, a cidade possui pouco mais de 47 mil profissionais da saúde. Eles fazem parte do grupo que vai ser vacinado neste primeiro momento. A capacidade de vacinação da prefeitura, em uma semana, é de 60 mil imunizações. Nós temos aproximadamente 2 mil pessoas envolvidas na vacinação. Temos capacidade para vacinar até 60 mil pessoas durante uma semana.